Seu nome? Aio. Aio. Nossa. E o sobrenome? Evelyn, você veio com quem aqui? Com meu namorado. Ele tá onde? Não sei. Cadê o namorado dela? Aí, levanta a mão. Os amigos. Os amigos? Tá. Sumiu mesmo. Mas cê, faz tempo que você tem esse nome? Ali. Faz. Faz? Tranquilo, né? Seu nome? Ah, eu. Vixe, peraí. Tem outro aí, né? Pedro, quem, ele tem o mesmo nome que você? Não, meu é Felipe. O seu é Felipe. E o seu? Ah, eu. Não, mas não é Pedro? Não. Não. Ah, eu. Mas... peraí, mas qual que é o seu sobrenome? Vocês são irmãos? Não. Não? Dá uma olhadinha direito, não? Não. Não? Não. Nunca viu, né? Não é Pedro. Não. Não. A, E, O. Tá bom. É que é mais difícil. Qual sua letra o nome? É difícil decorar. A, E, I, O, U. Sobrenome? U. U. É igual, né? É. Qual a nacionalidade desse nome? Não sei, desde que eu nasci eu tenho esse nome. Agora ele não sei se é esse nome, não. E o seu nome? Aiou. Não, não é possível. É João, é o mesmo nome do não seu. É João, é Aiou. É estranho, André, porque só ele que não deixou a barba. Você, é, qual que é o seu sobrenome? Vocês são irmãos? Não, nunca vi ele. Também não, nunca vi ele. Vai, continua. Beleza. Tudo bem, seu nome? Tudo, Laís. Você veio com quem aqui, Laís? Com meu namorado e com a minha irmã. Ai, Duduca! Vitinho, quem que veio com ela? Cadê o namorado dele? Ela é assim mesmo? Oh, que legal. Você sabe quem que descobriu o Brasil aí? Você não lembra? Sim. Quem que é? Pedro Álvares Cabral. Ô, Felipe, quantos dedos você tem na mão, total? 10. 10, né? Conta, levanta as mãos assim. Conta comigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Perfeito. Quantos dedos você tem? 10, né? Conta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11. 11? Ele contou 10. Põe de novo para o pessoal ver, que ele não estava vendo direito. Vamos contar direito. Vai, às vezes eu passei um para mais. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11. Nossa. Você veio com quem aqui? 11. Mas você veio com quem? Ah, com meu marido. É com seu marido? Tá. Ele também tem 11 dedos na mão? E aí, gostaram? Não esqueça de dar o like aqui embaixo, inscrever-se em nosso canal e assistir ao próximo vídeo. 3, 2, 1, turma!